quanto tempo? Já faz uns 2 anos e meio que sou cliente daqui, da loja. E você gosta do serviço que eles fazem aqui? É um serviço bom, de qualidade, né? De garantia. Eu gostei do trabalho deles. Você recomenda então o pessoal vir fazer o som, a película e os outros serviços aqui? Positivo, pode vir aqui que não vai se arrepender. Serviço de qualidade, preço bom. O Zimir é experiente há mais de 20 anos, né? Verdade? Com certeza que é. César, quanto tempo você é cliente do Zimir? Mais de 3 anos já. É, o serviço é bom. Serviço de qualidade. É, eu coloco nos meus carros para vender e os meus clientes que eu vendo os carros não reclamam de nada. A película é boa e o preço é bom também, né? E você se sente confortável em vir? Tipo, é um ambiente agradável para você fazer seu serviço, ficar esperando? Então, agora bem melhor, novas instalações, né? Com cheiro bom, atendimento ao cliente, nota 10. E o preço também é bacana? O preço é o melhor da cidade, não tem comparação. Pode checar que o preço é bom. Então você indica a loja? Com certeza, Audio Car, vem com a gente aí que sucesso total. Beleza. Obrigado, Zé.